E uma medida para manter a economia aquecida e longe dos efeitos da crise financeira foi a redução do imposto sobre produtos industrializados, o IPI, que foi prorrogada. José comprou um carro novo, fez as contas e, na ponta do lápis, a redução do IPI garantiu um bom negócio. Essa redução do IPI eu economizei em torno de uns dois mil reais, mais ou menos. Dinheiro que já faz diferença. Bom, a diferença é bastante, né? Já dá para pagar as duas prestações do carro, né? Nas lojas de carros, as vendas estão aquecidas e tem até fila de espera. Está vendendo muito e a fábrica não está conseguindo atender a demanda do que está vendendo. Na indústria automotiva, com a redução do IPI, o aumento das vendas foi de mais de 30%, segundo dados divulgados pelo setor. Agora, com as facilidades, com mais dois meses de imposto reduzido, especialistas recomendam. O consumidor ainda precisa pesquisar. A análise cuidadosa né, de, para verificar se houve efetivamente redução de preço, se os juros estão menores, né, é importante. A gente procura, vai de loja em loja. E... E acaba encontrando o que você quer. Se a gente não pesquisar, acaba levando o gato pro Lebre. Além de veículos que agora têm o um imposto reduzido até o fim de outubro, o governo também prorrogou até 31 de dezembro a redução do IPI para móveis. O mesmo prazo vale para os eletrodomésticos da linha branca. Fogão e tanquinho permanecem com alíquota zero. Refrigerador, com 5%. E máquina de lavar, 10%. Com a redução do imposto, o objetivo do governo é manter a economia brasileira aquecida e longe dos efeitos da crise financeira internacional. Os incentivos fizeram é, com que houvesse uma reativação da produção. Em média na linha branca você teve um crescimento de 15% e a indústria automobilística é, reativou em mais de 30% a sua produção, gerando emprego, gerando o crescimento da economia. As condições de financiamento também estão melhores. A taxa básica de juros, a Selic, foi reduzida gradualmente e passou de 12,5% em agosto de 2011 para 7,5% atualmente.